Nem o FF trazendo mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, no vídeo de hoje aí é um vídeo muito insano, tropa. Hoje é um vídeo de aplicativo de pra você colocar DPI, porque tem celular, tipo o meu mesmo. O meu não dá pra ter a DPI, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Cadê as configurações? Aqui, ó, vou ir nas configurações, sistema, pá. Aqui, opção de desenvolvedor. Vou descer aqui pra vocês verem, ó. Deixa eu achar aqui. Aqui, ó, a largura mínima. Aí, ó, clicou, só fica assim o meu. Tipo, não sai daqui. Aí é 360 minha DPI, tá ligado? Do celular original. Aí, o que é que eu fiz, tropa? Eu baixei o Sense Max, que é um aplicativo muito bom, tropa. Porque ele altera mesmo. E o melhor de tudo é que não dá ban, tropa. Eu já usei isso aqui quase um mês já e nunca tomei ban. E, tropa, eu quero que vocês façam, tá ligado? Eu vejo muita gente aí reclamando que não sei o que, que o celular é ruim, a Sense é ruim. Tropa, eu tenho uma Sense muito boa. Se vocês quiserem aí, eu posso estar trazendo a minha Sense no próximo vídeo. Ó, o que é que vocês vão fazer, ó? Vocês vão aqui, ó, ativar essa opção de Android e abrir aplicativo. Aí chega aqui, ó, set sensibilidade. Vocês ativam tudo isso aqui, aumenta tudo. Aqui, ó, vocês aumentam tudo pra direita. Aí aqui, ó, usa DPI sim. Aqui, ó, é pra reduzir menos os lag, tá ligado? Aí você aperta tudo. Coloca pra... Aqui vocês colocam sua DPI, tá ligado? Aqui, vocês quiserem, vocês colocam, tropa. Só que eu acho, na minha opinião, que esse aplicativo meio que tem um limite de DPI. Vamos supor, 1 milhão. Aí, tipo, eu coloco 1 milhão, 2 milhão, pá. Tipo, não vai ficar aquela rapidez, tudo igual o do celular, não. E a DPI original do celular, tá ligado? Mas vai modificar sua DPI, só se vai ficar boa. Vai ficar Mac. Mas, tropa, tá ligado? Tem atualização mais... tem atualização desse aplicativo, que esse é o 2.0, não, o 3.0. Mas esse é o melhor porque não dá ban, tem outros que dá ban. E é isso, tropa. Deixa o likezão aí no vídeo, compartilha pra geral, se inscreve. E é nóis, tropa. Falou!